Olá pessoal, eu sou o Héctor e este é o meu canal. Vamos falar sobre o hexágono de verão ou inverno, se for visto no hemisfério norte. O hexágono de verão não é uma constelação, é um asterismo formado por 7 estrelas. Para vê-las, eleve seus olhos para o leste. Vamos ver quais são essas 7 estrelas. Responda vamos, senão não tem graça. Asterismo é quando nós ligamos as estrelas para formar desenhinhos do céu. Se você pode ver as Três Marias, então você pode ver também o hexágono de verão. Você pode ver o hexágono de verão desde o mês de dezembro até o final de abril. A primeira estrela que faz parte do hexágono é a mais brilhante do céu noturno, Sirius, com magnitude de -1,45, distante de nós 8,7 anos-luz, e é uma estrela branco-azulada. Não confunda Sirius com Rigel. Tem muita gente confundindo as duas estrelas. Rigel está na constelação de Orion. É a segunda estrela a fazer parte do nosso hexágono. Sirius está aqui. Rigel fica aqui, mais perto das Três Marias e da nebulosa de Orion. Durante a noite, as Três Marias fazem esse famoso giro no céu, enquanto caminha para o oeste. A supergigante azul Rigel brilha menos do que Sirius, com uma magnitude de 0,15 e está a 863 anos-luz da Terra. Rigel é a estrela mais brilhante da constelação de Orion, com temperatura de 11.500 Kelvin. É a estrela Beta de Orion. Beta seria a segunda estrela mais brilhante de uma constelação, mas no caso de Rigel, ela brilha mais do que a estrela Alfa Betelgeuse. Rigel é a sétima estrela mais brilhante do céu noturno. Para que uma estrela seja brilhante ou menos brilhante, devemos levar em conta alguns fatores como distância, quanto mais perto, mais brilhante; tamanho, quanto maior, mais visível; temperatura, quanto mais quente, mais brilhante. Uma estrela supergigante brilharia mais se não tivesse temperaturas tão baixas, fazendo brilhar menos. Uma estrela supergigante com tamanho e temperaturas adequadas seria mais brilhante do céu se não estivesse tão longe. A terceira estrela a fazer parte do hexágono é a gigante vermelha Aldebarão, com magnitudes de 0,85, a alfa da constelação de Touro. Está distante de nós 67,6 anos-luz. Ela está visível em um aglomerado de estrelas conhecidos por Híades, o famoso V da constelação de Touro, ou A, como sino. Vamos deixar Aldebaran para trás e seguir em frente no nosso asterismo. Encontraremos nada mais, nada menos que a gigante amarela Capela, 0,05 de magnitude. Se é gigante amarela, Capela é maior do que o nosso Sol. Capela é a estrela alfa, a mais brilhante da constelação de Auriga, também chamada de constelação do Cocheiro, e é a sexta estrela mais brilhante do céu noturno. Está distante de nós 42,8 anos-luz. Vamos nos despedir da gigante amarela Capela, que legal, rimou, e seguimos adiante em nosso asterismo, e vamos nos encontrar com os irmãos gêmeos Pollux e Castor na constelação de Gêmeos. Veja meu vídeo sobre essa constelação. Essas duas estrelas não são as mais brilhantes, mas estão aqui para formar o hexágono, já que não tem outras estrelas mais brilhantes no lugar delas. Mas Pollux e Castor são duas estrelas simpáticas, podem acreditar. Vamos visitar a última estrela do hexágono, a estrela amarelada Procyon, na constelação de Cão Menor. Procyon é mais brilhante que o nosso Sol. Só não vemos esse brilho porque ela está a 11,4 anos-luz de nós, o Sol apenas 8 minutos-luz, e possui uma magnitude de 0,4. Mas vamos pôr a cereja do bolo. Dentro do hexágono de verão, temos o triângulo de verão, ou triângulo de inverno, se você estiver no hemisfério norte. Vamos fazer outro asterismo, começando por Procyon. Em seguida, vamos ligar o asterismo na estrela Sirius, e finalmente ligamos o asterismo na estrela supergigante vermelha Betelgeuse, que já foi considerada a maior estrela do universo. Essas três estrelas formam um triângulo equilátero, o triângulo de verão. Não deixe de ver também a estrela Canopus,
bem à esquerda do hexágono de verão. Canopus é visível apenas no hemisfério sul. Está a 309 anos-luz de nós, com uma magnitude de menos 0,65. Use o hexágono de verão ou inverno, bem como o triângulo de verão ou inverno, para localizar essas estrelas. Eles ajudam a localizar e a entender melhor o céu, conhecendo suas respectivas constelações. Eu sou o Héctor e esse foi o vídeo sobre o hexágono de verão ou inverno, se você estiver com frio. Ah, consertei meu note. Era a droga do cooler. Fui!